E o governo do Paraguai reforçou, numa audiência pública do Senado, o compromisso de recuperar estradas e participar da construção de uma ponte para acelerar o projeto da rota bioceânica. Os investimentos nesse corredor até os portos do Chile podem alavancar a economia de Mato Grosso do Sul, colocando o estado numa posição privilegiada de exportação e importação de produtos. Esta semana, o Senado aprovou o projeto que trata do acordo entre Brasil e Paraguai para a construção de uma ponte entre Porto Murtinho, em Mato Grosso do Sul, e Carmelo Peralta. A obra sobre o Rio Paraguai faz parte da rota bioceânica. A bancada federal conseguiu aprovar emenda de R$ 56 milhões para começar a construção. O investimento deve chegar a R$ 270 milhões e será bancado em partes iguais entre os dois países. Agora o governo brasileiro quer saber como está à disposição do Paraguai para construir a ponte e tocar outros projetos, como, por exemplo, a construção de mais de 600 quilômetros de estrada para a rota bioceânica avançar. Essas estradas estão orçamentadas 650 quilômetros, né? Fazer tudo de novo, fazer uma... porque não tínhamos. Então, estamos falando de R$ 3 bilhões. Isso demonstra o compromisso do governo paraguaio com o projeto de corredor bioceânico e, mesmo assim, também com a ponte, né? A rota vai estimular o escoamento de grãos e o transporte de produtos industrializados entre Brasil, Paraguai e Argentina até os portos do Chile, uma saída para o Pacífico. Essa rota vai trazer, com toda certeza, para todos esses países envolvidos, mais desenvolvimento, mais riqueza e mais qualidade de vida para todos nós. E é isso que empresários, população, políticos e governos têm que buscar. Mato Grosso do Sul ganharia um papel importante no meio dessa rota comercial, com benefícios para importar ou exportar produtos. Nós temos uma economia de 66% do tempo para chegar até o mundo, especialmente a China e o Japão, e nós temos uma economia de quase 20% do custo do escoamento. Nós estamos querendo dizer com isso o seguinte: Mato Grosso do Sul entra decisivamente na rota intermodal do Brasil. Produtos originários da Argentina, do Chile, do Paraguai vão chegar ao mercado brasileiro a preços mais competitivos, o que vai beneficiar, obviamente, o consumidor do Centro-Oeste. Além disso, dado o aumento da competitividade das exportações dos países vizinhos, tenderá a transformar Campo Grande e Três Lagoas em grandes centros distribuidores de mercadorias da região para o Norte, Nordeste e demais estados do Centro-Oeste. E olha, esse assunto também é notícia no G1MS, a nossa página na internet, reforçando aqui então que foi aprovada no Senado a construção da ponte internacional e aguarda agora só a promulgação. Vale lembrar, pessoal, que essa ponte ela vai ligar Brasil e Paraguai sobre o Rio Paraguai do corredor bioceânico e vai ligar as cidades de Porto Murtinho, aqui no nosso estado, a Carmelo Peralta, no Paraguai. Mas ainda depende, então, da promulgação do presidente em exercício, o senador Cássio Cunha Lima. Mais detalhes, só acessar a página na internet g1.com.br/TV Morena.